Gavis. Luna? Tá aqui, eu não sabe quem é Luna. Eu falei. Gorak, você queria me ver? Direto ao assunto. Ótimo. Bom, eu sei que você é um Pike. Ocupado. O governador Thorden e a Aurora estão tentando me tirar do poder. Eles foram flagrados conspirando com um dos meus. Você quer que eu ache o traidor? E traga ele pra mim. Para uma conversa. Então é por isso que você precisa de alguém de fora. Pra abafar o caso. Ah, é uma situação delicada. Um agente da Aurora Escarlate foi ouvido planejando esse golpe no comunicador dele. Onde? No mercado de Mirogana. Meu palpite é que ainda esteja reunindo informações. Descubra quem está falando com esse agente. Pode deixar, Gorak. Ikei! Devolve o meu anel. O anel é seu, o Unix. Achou ele no chão. Foi sem querer. Me desculpa. Se essa coisa roubar de mim de novo, eu mesmo esfolo ele. Vão aprender a confiar em mim. Beleza. Vamos ficar esperto em qualquer conversa sobre o Gorak. Irda. Procurando algo específico? Nossa! Opa! E aí? Se quiser negociar suas quinquilharias, eu tenho uma coisa que pode lhe interessar.
Até mais. Valeu. E lembre-se, sem reembolso. Disse que essa jaqueta era de couro de Gandalf. Eu sei que isso é couro de Robula. Andando. Não tem nenhum dia de luz e as costuras estão se desfazendo. Não é problema. Tenho muito pra vender. O que você vai fazer? Já devia ter chegado. Se você não chegar logo, eu vou comer sem você. Tô morrendo de fome. Não é a Aurora. Sempre acho que o vento vai me derrubar de um penhasco. Temos sorte de o Dislark ser tão emotivo. Quer dizer, pensa bem. Ele traiu o Gorak só porque ele não quis cobrir suas viagens a um cassino qualquer. Só mantém ele vivo. Ah, claro que foi o Dislark. Beleza, Nyx. Vamos roubar aquele comunicador. Atrás de promoção, pois você achou? Procura lá, Nyx. Ótimo. Waka, pode rastrear um sinal de comunicador pra mim? Te enviei a frequência. Tô um pouco ocupado, mas tá bom. Parece que a última comunicação veio da Estação Rempalhe, perto de Toshal. Ah, parece que eu vou pra Rempalhe. Não dá pra deixar a Trailblazer descansar. Ela passou por muita coisa. É uma nave. Relaxa. Organizem-se em uma fila única. Virou a vacuna da nossa estrada. Boa.
Vamos dar o fora daqui. Em todo. Desculpa! Beleza. Vamos lá, Nix. Não deve ser difícil encontrar o Tislak. Talvez o barman saiba de alguma coisa. Tchau. Até mais. Se cuida. Madame.
A fim de melhorar a sua Fácil. Esse pode ser um bom lugar para se esconder de um subchefe. Só manutenção de válvulas. Jude Bosca Tito Ki.